E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Isadora Atendida e hoje estou aqui apresentar o vídeo que eu achei isso. O número da Lorena Queiroz. Gente, eu vou escrever nesse canal para ele perceber. Gente, eu já encontrei esse vídeo. Por acaso, que eu encontrei esse negócio aqui. Então, vamos assistir esse vídeo. 3, 2, 1. Como é que vocês estão? Irei mostrar o número da Lorena Queiroz. Nossa! Carinha de anjo hoje. Carinha de anjo, né? Só não deixar, gente. Com certeza. Nossa! Não vou poder mostrar. Se eu mostrar, se ela não deixar, ela vai ter que. Ela vai me bloquear. Então, vou pedir ela para ver se ela deixa. Vamos lá. Vou mandar um oi para ela. Oi. Olha lá, olha o barulho, né? É a. Lorena Queiroz Oficial. Bem. Oi, gente, ela viu. Data, hoje é dia 23. Dia 23 de julho de 2017. É, né? Gente, não sei se é É, oficial, não. vinte e Peguei a três de sete de internet. vinte e Com três de certeza. Olha, sete janela o de que é? 2017, que hoje Então. é domingo, né? Que Pera aí, gente. Vou colocou no quê? Colocou assim? falar. Por favor, não me bloqueie. Por favor. Você colocou errado. Opa. Por favor, não me Gente, ela bloqueia. perguntou onde eu consegui o número dela. Vou falar na O seu número, internet. né? O seu número. Na internet. Gente, esse daqui é o perfil dela, do WhatsApp. Que linda essa foto. Aqui é o status dela. Eu guardei ainda. Lorena Queiroz Oficial, garanto. Linda, né? Por acaso, né? Posso passar um? Olha lá. Passar o seu número. Perguntei. Opa. Galera. Sei. Será se eu ligar pra ela, ela. Peraí. Opa. Sim. Sim, eu sou um fã. Que Não, não, não não é passe. para me passar o número dela para vocês, gente. Uhum. Então não vou poder passar o número dela para vocês, mas vou ligar para ela para Vamos ver lá, se ela ligar para deixa. ela de chamada de vídeo. Vamos ver, gente. Chamada de vídeo. Vamos ver, galera. Não, gente, É, adivinha de vídeo, né? não deu certo. Chamada de vídeo não tem. Vamos mesmo, telefone de voz. Chamada de Vamos voz. ver. Já tá chamando, né, gente? Nossa, que linda a nossa foto. Vamos ver que atende. Opa! Gente, ela desligou. Posso ligar? Vamos ver que vai dar. Pera aí, gente. Opa! Ligar? Atende! Oi. Alô? Gente, ela não fala nada. Gente. Oi. Calma. Alô? É a Lorena Queiroz? Gente, ela não tá ouvindo. Oi. Alô? Oh my God. Gente, vocês escutaram isso? Peraí, gente, vou mandar um áudio. Ou vou pedir ela um áudio, entendeu? Gente. Gente, vou pedir ela um Gente, não áudio. sei o que tá dando pra ligar. Opa. Peraí, gente. Opa. Manda um Manda um áudio. áudio. Você tá compartilhando uma Vamos lá. Gente, ela falou que vai mandar um áudio, mas ainda não mandou. Não, ainda não mandou. Oi, gente, mandou. Carregando, galera. 10 segundos. Vamos ver aqui. Pera aí, pra carregar. Calma aí. Tá carregando, gente.
Peraí. Opa. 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 Gente, carregou. Bora ver. Meu Deus, que susto. Ih, miséria. Meu Deus, gente, ela mesmo. Que é isso? Nossa do céu. O que que aconteceu? Gente, ela não deixou passar o número dela. Então, aqui, gente, esse daqui é o perfil dela. Então... Eita. Ela mandou um tchau. Colocou tchau e beijo, né, gente? Não é. Eu não vou poder mostrar o número, porque ela não deixou. E se eu mostrar o número, ela vai me bloquear. Gente, olha o barulho aí, ó. Tá digitando. Gente, ela perguntou se eu deixar ela me... Eu falei que sim. Colocou o sim errado. Vai, essa liga. Gente, ela ainda não ligou. Opa. Vamos lá. Alô? Oi. Ligou outra vez, né? Alô? Gente, ela não respondeu nada. Gente, que é isso? Gente, então, gente... Só isso, e não se esqueça de se inscrever e deixar seu like e apertar no sininho para receber as notificações, ok? Tchau. Tchau. Oh, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e não esqueça de escrever o like, né? E não esqueça de escrever o like. Então, um beijo, galera, e tchau.